Essa é para você que está procurando uma picape, está procurando uma cabine dupla. Olha só, hein? Triton 2013 4x4 turbo diesel, câmbio manual completo, ó. Rodas de liga, farol de milha. Ela está equipada também com estribo lateral, já também com o Santo Antônio. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Cromado, capota marítima. Olha que legal esse rack de teto também. Os quatro pneus são novos, tá? Olha só. Picape pronta aí para você rodar. Vamos mostrar o interior aqui também para vocês, ó. Ela tá com 195 de km. Vou mostrar o painel aqui, ó. 194.994. 195 de km. Multimídia. Câmbio manual. Tá aqui a alavanquinha também do 4x4. Isso aqui faz a diferença, meu amigo. Isso aqui para você que gosta de andar na terra, gosta de andar no barro. Isso aqui é um trator na estrada, hein? E olha só o interior, super conservado esse carro. Vou mostrar o banco traseiro aqui para vocês também. Olha só. Por quanto, essa Triton está disponível para venda aqui na Hernandes Automóveis por R$ 104.990.